Águas do Rio Coxá, aqui em Janaína, município de Montalvânia, Minas Gerais. Ah, como eu gosto de contemplar essa natureza, o barulho das águas, essas águas correndo, vai desaguar no Rio Carinhanha. O Rio Carinhanha vai desaguar lá no Rio São Francisco. E aí o Rio São Francisco vai desaguar no mar. É a natureza linda e maravilhosa que Deus criou. Como é bom ouvir e ver as águas com seus sons, a natureza.